E aí galerinha, estamos aqui para mais um vídeo, e no vídeo de hoje estamos aqui na série atualizando, na versão 0.15 aqui, como vocês podem ver aqui no letreiro, olha só. Muitas coisas dessa versão aqui, mano, foram adicionadas, porém algumas coisas que foram adicionadas eu preciso estar explorando para poder conseguir. E é isso que eu vou fazer nesse começo, mano, de começar tudo, eu vou explorar logo para conseguir essas coisas, que é a cela. A cela já existia, né, mas eu preciso de mais, só tenho uma. A name tag e a corda, né, eu quero esses três itens. Eu não preciso da name tag nem da corda, só quero mais cela mesmo. Porém, um adicional, né? Caso eu consiga, tá ótimo. Bom, vamos lá. Vamos sair por aqui, né? Não tem essa saída. Bom, não sei se eu vou pra frente ou se eu vou pros lados. Acho que eu vou pra frente, mano. Vamos aqui pra essa direção e eu vou começar a renderizar essa parte aqui, né? É bom que vai ficar bem perto as coisas novas que foram adicionadas. E aproveita esse começo de vídeo aí pra dar um like, compartilhar pros teus amigos, vai lá no WhatsApp e fala pra eles assim: olha só, tem uma série muito legal, se chama Atualizando, vem aí! Aí, chegou, cheguei na savana. Aí galerinha, chegamos na savana aqui, estamos na África. Agora a gente vai fazer o seguinte, eu vou dar uma exploradinha, e se eu conseguir achar alguma coisa que seja nova dessa versão adicionada, aí eu falo pra vocês, viu? Bom galerinha, eu consegui achar uma vila, mano, no deserto. Olha que legal. Como sempre, eu vou pegar esses livros aqui. Sempre bom ter livro, né? Queria mesmo era achar um ferreiro, mas aqui não tem. Mas galerinha, achamos o templo aqui, ó. Agora vamos adentrar o templo. Eu vou ver se eu consegui achar alguma cela ou alguma name tag, alguma corda, sei lá, tanto faz. O bom daqui dá pra pegar essa terracota aqui, ó. Ui! Opa, cuidado. Ferro, ouro, impacto. Não só tem livro encantado, velho. Mas valioso aqui mesmo é as TNT. Pronto, a gente acabou de pegar tudo aqui. Agora a gente vai continuar explorando, porque eu tenho que achar, duas celas. Então, até daqui a 3 mil anos. Olha só o que eu achei. Tava explorando aqui as cavernas, achei. Nossa, velho. Olá! Eita, porra. E aí, beleza? Bigo de esqueleto. Eita, pega, tava sendo um de esqueleto, ó. Deixa eu ver se tá desinfetada a área. Tá, eita, pega, tem um. Ah, eu achei uma mina, porra boa. Eita, pega, outro de esqueleto aqui. Oxi, Maria, que diabo de tanto esqueleto é esse? Maria, valei-me, véi. Tô ocupado, deixa eu ver o que tem nesse baú. Olha só o que eu encontrei, rapaz. Vamos ver aqui, abrir. Ah, tem nada, velho. Alô, aqui, galerinha, o Pitulinho, ó. Pra quem não sabe, ele foi lançado aí na versão, na atualização, sei lá qual foi. A primeira vez que eu tô vendo o Pitulinho aqui. É, explorando e tendo descobertas, rapaz. Outro carrinho. E a vontade de chorar é inevitável. E depois de muita luta, cara, e finalmente, temos aqui os nossos cavalinhos. Até consegui achar um burrinho também. É muito bom o burrinho, porque você pode colocar um baú nele. Eu não tô com baú agora, mas... Ah, beleza, olha só. Que bonitinho, velho, fica com umas carraguinhas, muito legal. Eu prefiro burro do que cavalo, sinceramente, só que o cavalo ele é mais rápido, né? Pelo menos a gente tem esses três cavalos aqui, esse aqui é o mais rápido de todos, aquele ali é o médio e esse aqui é o do William. Muito bom, gostei. E bom, é uma coisa que eu deveria ter mostrado no episódio anterior, na versão passada que foi adicionado nela, é a câmera, mano. E vocês podem se perguntar, ué, mas a câmera ela foi lançada faz muito tempo. Aquela câmera que vocês conhecem, que eu mostrei pra vocês nos vídeos anteriores, bem passado mesmo, as versões bem passadas, ela não existe mais. Então eu vou mostrar aqui pra vocês, olha só, tá aqui no meu inventário já. Eu peguei, você só consegue pegar ela por edição de inventário. E ela tá bem mais bonitinha aqui, como vocês podem ver na minha mão. Deixa eu ver onde é que eu vou colocar ela, mano. Eu vou colocar ela, acho que eu vou colocar ela mais ou menos aqui, ó. Como é que coloca? Eu nem sei como é que coloca, velho, peraí. Ué. Como põe, velho? Ué, velho, cadê a câmera? É, parece que eu acho que não dá certo não, viu? E bom, agora que eu tenho esses cavalos, dá pra eu fazer o que eu quero fazer, né? E vocês vão ver mais futuramente. Mas antes de tudo, mano, o que a gente vai fazer agora é uma sala de baús que eu tava precisando fazer. Eu preciso fazer ela. E o local que eu escolhi pra fazer ela, mano, vai ser na casa do Beethoven. Infelizmente, o Beethoven vai virar mendigo, vai ficar sem abrigo. Vem cá, meu filho, como é que eu lhe levanto? Eu lhe tive e você tem que se levantar. Como é que se levanta esse cachorro? Galera, esse cachorro aqui bugou, velho. Ele não se levanta pra nada, literalmente. Tipo, nem eu que coisei aqui, ó, que criei o bichinho, não tô levantando ele, velho. Ele ficou sentado pra sempre, aleijado. Bora lá, meu filho, você vai por bem ou por mal? Vamos embora. Ei, levantou, ei. Poxa, mãe, já tá morrendo, hein? Engraçado que ele vai ficar sentado pra sempre. Pronto, galera, esse aqui vai ser o lugar dele. Bom, e como eu disse, mano, a nossa casa vai ser aqui. Eu vou aprofundar mais essa área aqui pra poder conseguir colocar os baús, né? Conseguir fazer a sala dos baús. Eu tentei achar outros cantos pra colocar, mas o canto mais próximo que tinha é essa casinha aqui do cachorro, que dava pra colocar, né? Eu não queria tirar ela, mas é o jeito, não tem o que fazer. Então é isso, mano, bora começar a cavar aqui, ao infinito e além. Eu vou abrir essa sala aqui e depois disso eu volto, tá? Bom, galerinha, essa aqui vai ser mais ou menos a área, ó, que vai ser a sala dos baús. Só que eu tô com um probleminha que
eu vou precisar de andesito, eu não tenho mais nada de andesito. Vou aproveitar, eu vou em algum canto aqui pra poder tá coletando. Bom, é, já tô quase finalizando aqui a sala dos baús. E agora, mano, vou pegar um negócio aqui que eu acabei coletando num pântano. Bom, consegui um pouquinho de slime, mano. E agora o que a gente vai fazer é basicamente pistões, tábuas. Se eu precisar de pedregulho, eu acho que eu já tenho. Eu acho que vou precisar de redstone e ferro. Bom, galera, e basicamente o que eu quero fazer, mano, é uma porta automática aqui. E ela vai ser acionada pelas placas de pressão. E automaticamente a porta vai se abrir. Assim como eu vou colocar mais ou menos aqui também. E a porta, ela vai ser mais ou menos nessa área aqui, olha só. Eu vou colocar um pistão grudento nessa parte aqui. E outro pistão grudento nessa parte aqui. E além disso, eu vou colocar alguns pistões grudentos aqui embaixo. Eu vou logo delimitar aqui o espaço. Cavar aqui um buracote. Bom, galera, só pra avisar, eu não sou muito expert aqui na redstone. Que eu tô fazendo isso aqui na doida. Nem sei como é que faz direito o sistema. Mas eu acredito que vai dar certo. Vamos ver aqui no que vai dar, né? Bom, já abriu o espaço aqui, olha só. E agora, como é que eu vou fazer? Faço a mínima ideia. Pronto, subi. Agora quando eu coisar... Ah, não. Eu ainda não fiz essa parte aqui, tá? Só fiz essa parte aqui, olha só. Quando apertar, eles vão abrir e vai ficar muito legal, velho. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar essas pedras aqui, ó. E o pedregulho eu vou colocar na parte da lateral. Vai ficar parecendo mais ou menos uma parede. Eu quero que fique desse jeito aqui pra ficar uma janelinha. Aqui em cima eu vou colocar, mano, cerca. Aqui, aqui e aqui. Aê! Que coisa feia. Finalmente terminei. Olha só como é que ficou. Aqui tá a parte do cume da entrada. Eu fiz isso aqui levando pra cá. Aí tá aqui, ó, o sistema total aqui. Eu tive que dar uma modificação muitas vezes porque não tava dando certo, mas finalmente é o seguinte, você vai apertar aqui, ó, vral, vai abrir tudo. Olha só, eu quero sair, né? Vral, sair. Agora eu quero entrar. Vral, entrei. Pronto, vai ficar mais ou menos dessa forma aí. Agora, o que a gente vai fazer, mano? É colocar os baús aqui dentro, terminar essa sala. E essa parte aqui, mano, eu vou fazer um túnel pra onde fica a farm de ferro. E se você tiver curiosidade pra saber, a farm de ferro não deu nenhum ferro, velho. Eu fiquei incrédulo, como é que pode? Eu fiz a farm de ferro do jeitinho que era pra fazer e ela não tá dando ferro, não sei o porquê. Ela não dropa nenhum Iron Golem, mano. Esse Iron Golem que tem aqui foi eu que dropei aí manualmente. Mas, mano, tá muito bugado, velho. Não sei por que não tá dando. Acho que talvez, eu creio que nas versões mais posteriores vai dar certo, vai começar a dar certo. Tem um village bem aqui que eu não entendi o porquê que ele tá aqui. Como foi que ele veio parar aqui, mas ele tá aqui. E é isso aí, mano, agora a gente vai terminar a sala de baús e depois disso eu volto. Bom, galerinha, eu finalizei aqui. Agora só como é que ficou aqui na parte de fora, né? Eu achei bem bonito essa janelinha aqui. E aqui dentro, mano, eu já coloquei tudo que eu tinha que colocar, pelo menos por enquanto. Talvez eu dê uma decorada maior, coloque, sei lá, o mapa aqui, ou algo do tipo, né? Mas no geral já tá pronta. E também eu fiz a entrada, olha só, como vocês estão vendo. Fiz a entrada pra parte do baú. E como eu tinha falado, mano, não deu nada ainda, olha só. E agora, mano, a gente vai partir pro outro projeto que a gente vai fazer nesse episódio, que é o circuito de corrida. E a gente vai fazer mais ou menos pra cá. Então eu vou ter que planar toda essa parte aqui. Até me esqueci, mano, de pegar os machados, as coisas. Foi por isso que eu peguei os cavalos. Eu pretendo fazer um circuito de corrida pra quando eu quiser correr lá, competir com a galera, sei lá, competir com alguém. E é isso, mano. Agora eu vou planar aquela parte ali. Eu vou ter que planar bastante, porque é bem grande até o circuito, né? Então é isso, eu vou fazer isso, mano. Depois de tudo eu volto, tá? Pronto, galera, já planei, tá aqui, olha só, o resultado. E a gente ainda vai ajeitar isso daqui, nivelar, talvez eu plane também, não sei. Por enquanto a gente vai focar em fazer o que a gente tem que fazer nesse episódio, né? Que é o circuito de corrida. E pra isso vamos pegar aqui uns blocos. Eu coloquei logo alguns blocos pra assar aqui nessa fornalha, ó. Nossa, velho, eu tô sem andesito, o que que eu faço? Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Ladrão! Ladrão! Ladrãozinho! Ladrão. Eu vou fazer meio que uma espécie de cabana. É, vai ser 10 por 10 ela, então eu vou contar. Nem sei onde é que eu conto, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, a cabaninha de entrada vai ser mais ou menos assim. Agora a gente vai fazer o seguinte: eu vou botar aqui uns troncos que eu peguei aqui. Cadê? Tá aqui. Aqui vai ficar mais ou menos assim, porque vai ser onde vai ficar cada pessoa, né? Vai ter espaço pra 3 pessoas, mais ou menos. Eu fiz o teto aqui, ó, como vocês estão vendo. Mas eu não terminei a cabana completamente, mas eu vou fazer logo o circuito da corrida e. Vai ser o seguinte, mano, eu vou contar 37 blocos a partir daqui, então e a pista ela vai ser mais ou menos com essa largura aqui, então vai ter 8 de largura. Eu vou contar 8 blocos pra cá, olha só. Agora eu vou colocando as lajes aqui, até completar 8 de espaço entre essa parte aqui e aquela parte ali. Aqui vai ter 8 de largura, aqui vai ter 8 de largura e ali também vai ser 8 de largura. Bom, galera, estamos aqui no processo, eu acabei me empolgando e fiz bastante, mais do que deu nem pra mostrar. Mas eu fiz essas cercas aqui, olha só como vocês estão vendo, a gente tá fazendo essa delimitação aqui. Bom, galerinha, agora a gente vai partir pro sistema, mano. Como é que vai funcionar? Basicamente, a pessoa que tiver nesse lado aqui, ela vai apertar esse botão. E esse botão vai ativar o temporizador, que vai fazer a gente ficar preparado pra corrida, né? Quando eu fizer o sistema aqui, vocês vão entender melhor. Vamos pegar esses pistões aqui, eu vou colocar 2 pistões em cada canto aqui, ó. Nessa versão aqui tem um bug, se você entra dentro do botão, olha só o que acontece, velho.
Você fica sufocado como se tivesse, sei lá, de um bloco, tá ligado? Vral, vral, uau, uau. Bom, agora eu vou conectar essa parte aqui, olha só. A redstone, quando apertar pra ativar, né? Obviamente tem que ativar. Aqui eu coloquei um repetidor no lugar da redstone. O que eu quero fazer aqui é o seguinte. Esses pistões, quando apertar esse botão, eles vão levantar e não vai deixar a pessoa passar. E aqui vai ter um temporizador que vai fazer esses pistões baixarem ao mesmo tempo. E aí vai começar a corrida. Então pra isso, mano, o que a gente vai fazer? Eu vou colocar 5 comparadores virados pra essa direção. E vai colocar 5 pra esse lado aqui, olha só. E esse temporizador, como é que ele vai funcionar, mano? Quando essa redstone aqui for ativada, essa energia vai ficar circulando dessa forma aqui. Até uma hora que ele não vai aguentar mais, ele vai perdendo a carga aos poucos. E vai ter uma hora que ele vai estar em carga zero, né? E nessa hora aí os pistões vão todos abaixar. Agora, mano, o que eu vou fazer é basicamente fazer um buraquinho aqui, olha só, dessa forma. Aqui eu vou colocar um pistão virado pra cá. E na frente dele eu vou colocar um bloco de redstone. Esse bloco de redstone vai fazer com que todos os pistões sejam ativados ao mesmo tempo. Então, se eu interligasse essa redstone com os pistões, por exemplo, ia acontecer que esse pistão aqui, ele ia baixar primeiro do que esses, por conta que a carga ia diminuindo aos poucos. Então esse ia baixar, depois esse e depois esse. Mas o que eu quero é que todos abaixem ao mesmo tempo. Então aqui do lado eu vou colocar uma redstone e vou seguir ela mais ou menos dessa forma aqui, olha só. Aqui eu vou colocar repetidores, porque se eu colocar duas redstones aqui, elas vão se conectar e não vão conectar no pistão. Vamos fazer a mesma coisa aqui e agora a gente vai conectar dessa forma aqui, olha só. Bom, e por fim eu vou colocar uma redstone aqui, acabei me esquecendo de colocar. Bom, o que vai acontecer agora quando eu apertar esse botão aqui? Os pistões eles vão se levantar, esse temporizador aqui vai marcar um certo período de tempo, né, alguns segundos. E após esse tempo passar, esses pistões eles vão se abaixar. Agora eu vou estar tampando essa parte aqui pra não ficar à mostra, né. E em cima dos pistões eu vou colocar, mano, cerca de pedra. Deixa eu ver se eu tenho aqui, não tenho. Bom, galera, eu já tampei, inclusive também dei uma decoradazinha aqui dentro, olha só. Acho que vai ficar bonitinho dessa forma aqui. E agora o que a gente vai fazer, mano? A gente vai fazer o sistema de chegada. Ele vai funcionar através desses cordões aqui, como vocês estão vendo, esse gancho. Ele vai detectar que você chegou. Eu vou colocar uma cerca aqui que vai te obrigar a pular. E quando você pular, você vai ser detectado por esse gancho aqui. Pronto, vamos subir aqui. Aqui em cima eu vou colocar uma redstone. E bom, como é que vai funcionar? Esse aqui vai ser o meio, de onde vai ficar o sistema de chegada. E pra isso, mano, eu vou colocar 4 lanternas. E vou colocar 4 blocos musicais, olha só. Dessa forma aqui que vocês estão vendo. O sistema de chegada já tá pronto. Agora o que eu preciso fazer é só modificar o som pra não ficar o mesmo som. Pra quem quer saber, ele não vai acionar todos de uma vez. Vai acionar um, depois outro, depois outro, depois outro. E nisso daí, mano, a pessoa vai conseguir saber que ela chegou, né? Agora o que eu preciso fazer é só os obstáculos. Então é isso aí, até lá. Bom, galera, agora tá finalizado, já fiz tudo que eu deveria fazer, mas antes de mostrar pra vocês, eu queria pedir pra quem puder dar like, quem ainda não deu like, né, que dê like, e se você ainda não se inscreveu, se inscreve aí no canal pra acompanhar os novos vídeos. Vamos ver como é que ficou esse negócio no mapa, né, eu acho que nem atualizou, velho, como eu previa, não atualizou. Pronto, vamos colocar aqui, e olha só como é que ficou aqui no mapa, velho, tá parecendo, sei lá, parecendo um copo, sei lá, que tá parecendo. Eu tô gostando muito de como o mapa tá ficando, velho. Vocês estão achando bonito, se estiver achando bonito, vocês falam aí. Nossa, agora que eu vi essa parte aqui, parece uma perna. E, bom, galera, eu vou mostrar agora pra vocês o circuito de corrida, mas eu fico meio triste por causa que o William não tá aqui, então não vai ter como eu correr com ele. Eu queria muito que o William estivesse aqui, mano, se ele... Quem é esse cara que tá aqui? Não sou eu, ué. Tô batendo, mano. Aí, o cara entrou, olha, tá combinando contigo, William. Você é uma cópia. antes de ver o circuito, vem ver aqui, ó, que eu fiz. Eu fiz a sala de baú, ó, entra aqui, ó. E cadê a casa do porcaria? Do cachorro. Do cachorro? Ele tá morando na rua. Aqui é um túnel pra correr de ferro. Não tá dropando nada. Ó, dropou 5 ferro. Agora deu certo, não entendi. Ei, Lucas. Tu sabe o que é que os Power Rangers e as Blast têm em comum? O quê? É porque a gente tem a hora de morfar. Pronto, galerinha, olha só, vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou. Eu coloquei essa parte aqui, essa cerca, pra completar essa parte aqui, porque ela tava meio torta, Lucas, né? Lucas, que legal. É tu, mas isso aí é tu. É tu, dá pra até botar carga aqui, ó, pra tu levar as coisas. E aqui é a cabana onde você entra, olha só como é que ficou aqui dentro. E cada um pega o seu cavalo e seu cavalo da Ruth. Essa cena aqui, olha. Ah. Vem cá, tá vendo? Tô vendo. Olha aqui. Tô vendo, quer? Essa cena é o cavalo aí fugindo da corrida, ele é vagabundo. Nem dá. Ah, deu? Bom, galera, uma coisa que eu percebi é que esse negócio aqui, ele não tá servindo pra outros jogadores, só serve pro principal, né, o dono do mundo. Mas isso é algo que eu acho que vai ser corrigido no final. Eu vou ativar o botão, ó, pressão. Quando eu ativar o botão, essa cerca aqui vai levantar. E assim que ela abaixar, ela vai começar a corrida, viu? Peraí, que é meio difícil de apertar o botão com esse bicho na cabeça aqui. Eita, porra. Peraí, William, não valeu não, que é por causa do lag isso aí. Fica andando, ó, vai começar. Começou, aí. Quem será que vai ganhar, hein, William? Sei não. Acho que sou eu, hein. Acho que sou eu.
Acho que sou eu, hein? Não, eu vou matar você. É três voltas, viu? Como é que tá três voltas? Eu vou dar uma volta em tu aqui, ó. Ah, mas eu vou ganhar. Tô na terceira volta já. Olha só, aí. Eu já estou na última volta. Aê, segundo. Tirou, mano, tu foi trapacear. É, outra coisa que dá pra fazer é renomear. Eu tenho três etiquetas, William. Tu vai renomear teu cavalo? Eu vou dar o nome dele de Bilada. Bom, galerinha, por algum motivo o cavalo da Ruth morreu, então a gente vai ter que reproduzir os dois cavalos aqui, o meu e do William. Qual é o fêmea, William? É o teu, né? Não, o teu. Não, sabe o teu que é mulher. Porque o meu, sabe qual é o nome do meu? Olha aqui o nome do meu, olha. Ó. Cadê o nome do teu? Eu nomeei. O meu aqui, ele é japonês, então o nome dele vai ser esse aqui, ó. É o Takamasa Nomuro. Ele é pedreiro e ele é japonês. Menina, é o meu rato logo no pescoço. Aí, o teu é mulher. Aí, chega, ele se levantou, ó. Tá vendo como ele é o macho? Mas onde é que saiu? Aí, nasceu igual. Olha o tamanho das canelas. O cheeseburger. Oxi. Mas, pois bem, os cavalos da gente já tá nomeado. Então, galera, esse foi o vídeo. Fiquem agora com a explicação aí da versão. E é isso aí, valeu, falou. Lucas. O quê? A pistola hipnótica vai te pegar. A 0.15 foi chamada de atualização amigável. Foi a grande atualização para o MCPE e lançado em 10 e 13 de junho de 2016. E com isso adicionou muitos novos recursos como pistões, cavalos, conquistas, templos na selva e etc. As adições de blocos são que agora existe um bloco exclusivo dessa versão, que é o observador. Foi adicionado também os pistões e os pistões com slime. De itens foram adicionados a cenoura na vara de pesca, carneiro cozido, a bola de fogo, todos os tipos de armaduras de cavalo, a corda, a etiqueta, o carneiro cru e as flechas com poções. Os mobs adicionados nessa versão foram o cavalo, o burro, a mula, o cavalo esqueleto, o cavalo zumbi, o husk e o stray. De geração de mundo foi adicionado um templo na selva, novos tipos de aldeia, por exemplo, Vila Taiga, uma versão exclusiva é a Vila na Planície de Gelo, outra versão exclusiva é a Vila na Taiga Fria, Aldeia Savana e Vila Zumbi. Algo que foi implementado nessa versão foi as conquistas, porém você teria que se conectar na conta da Microsoft para poder utilizá-las. Novos botões de interação, por exemplo, o boost usando para montar no porco, com a cenoura na vara de pesca, a etiqueta utilizada para nomear mobs e a corda para conseguir conduzir os animais. As mudanças dos blocos são que agora o alçapão não requer mais bloco de apoio, as pinturas têm sons quando colocados e quebrados. A textura do núcleo reator inferior foi mudada. Nos itens são que agora tesouro de jardim pede durabilidade ao quebrar qualquer tipo de bloco. O mapa agora pode ser craftado com 8 papéis e uma bússola, mas a opção de usar 9 papéis ainda existe. Todos os mobs nomeados para Dinnerbone ou Grum tornam os mobs de cabeça para baixo. Nova animação para tirar flechas e recarregar arcos dos esqueletos. Os coelhos, quando renomeados para Toast, eles mudam de textura. E a ovelha, quando nomeada para Jeb Underline, tem um efeito de arco-íris na pele. No geral, foi modificado a tela de título e o botão interativo agora é mais transparente. Existem algumas curiosidades dessa versão. Uma delas é que essa atualização teve a menor quantidade de compilações de desenvolvimento. Ela foi a segunda a ter um nome oficial e ela também foi adicionada para a atualização do Minecraft Windows 10.